close till I get up. Time is barely on our side. Todos os lugares te levam ao Morumbi, tá? Vambora! Bora que hoje tem de novo tricolaço. Todos os caminhos te levam ao Morumbi. Acabei de chegar aqui 2 horas antes do jogo. Eu acho que os ônibus ainda não chegaram, mas tá pra chegar ou tá descendo ali, porque eu tô vendo uma fumaceira. Vambora que hoje tem decisão. São Paulo e Novo Horizontino, tá? Grêmio, Novo Horizontino. É um time que eu particularmente tenho receio por conta de 2021. Vambora pro jogo que hoje vai ser maneiro, hein? Bora. Cara, que loucura que tá aqui, tá o fervo. Torcida não para de cantar um minuto, torcida que conduz, né? Diferente, diferenciado. Vambora. Portão 4 do Morumbi, retirei os ingressos aqui da Sportsbet.io, fortalecendo, agora vamos subir aqui, ó, essa rampa aqui, vambora que tá bem cheio. Pra quem não sabe aqui, ó, Casa Independente, bem em frente ao portão, vem aqui, ó. Ah, tudo bem? Valeu, obrigada, viu? Estamos em casa, tá? Aqui, esquece. Diretamente da casa mais amada do Brasil. Tá começando a encher. Sportsbet.io fortalecendo mais uma vez. E hoje, clima de 2-0. 2-0 São Paulo. Como é que é? Não tem jeito.
tomar gol do Novo Horizontino no primeiro tempo é bem frustrante, mas eu ainda acho que o São Paulo consegue reverter essa situação. Porque eles vão cansar, não é possível que vai ficar nessa. Uma eternidade depois. Ah!
inacreditável. Não pode perder um gol desse. Não pode perder um gol desse. Eliminado mais uma vez nas quartas por pênalti e para time minúsculo, tá? Minúsculo, porque o Novo Horizontino é minúsculo, com todo respeito, não é nem pequeno, é minúsculo, não pode, isso não existe, tá? Não existe. A gente sabe que é um time, pô, encardido, né, pro São Paulo, tanto que eu já falei para vocês no começo do vídeo, pô, lá em 2021 já aconteceu e aconteceu. Então é um time que a gente tem um pouquinho aí de azar. Mas não poderia ter acontecido o que aconteceu, não poderia ter acontecido isso. Era pro São Paulo ter vencido isso 2-0 já no começo do jogo. Pô, não era pra deixar pra pênalti. Segurou, não fez gol, perdeu vários gols. E na hora de bater pênalti, bater mal desse jeito? Mal desse jeito. Isso não existe. Isso não existe, não pode. Estão estragando o nome do São Paulo de Futebol Clube. Não dá pra bater pênalti assim. Infelizmente, foi um dos vídeos mais tristes, porque, pô, inacreditável. São Paulo, quando foi eliminado ano passado pelo Água Santa, lá no Allianz Parque, foi assim, foi ridículo, foi ridículo. Mas acontece, agora tem Libertadores, amanhã tem sorteio, vai ter vídeo no canal. Teve clássico aqui no canal ontem do Fla-Flu, lá no Rio, vim direto do Rio pra cá, pra ver esse vexame aqui, inacreditável. Vasco também tá eliminado, mas vambora, também vai começar o Brasileirão, e com esse futebol aqui, não sei o que acontece. Com esse futebol daqui do São Paulo, Brasileirão, quero nem pagar pra ver. Aproveita, deixa seu like, se inscreve no canal, que ainda vai ter muito vídeo em estágio aqui no canal. Fui, lá na minha lista tem mais. G.Ale. Eu sou campeão. Clima na rua aqui desse jeito, cara. Tá todo mundo de luto hoje. Inacreditável.